Arrancou no final da tarde desta segunda-feira um workshop de Jiu-Jitsu em parceria com as escolas Corvo e Fight Nation de Portugal. Uma parceria que procura desenvolver a modalidade. A visita da escola Fight Nation à cidade da Praia chegou na altura certa para ajudar a dinamizar o projeto Corvo, que já tem alguns anos, mas precisava de um novo fôlego. A necessidade de evoluir é grande, daí o aparecimento desta parceria com a escola portuguesa Fight Nation. A união das duas equipes é bem fortalece o jiu-jitsu. E para nós, o jiu-jitsu está criando, então, é uma forma de fortalecer o nosso jiu-jitsu ali em parceria com as. É uma equipe reconhecida internacionalmente, está na top número 1. Esta compete praticamente tudo, 12 em 12 semanas. E Chola é uma pessoa mais indicada que não podia ter feito essa parceria. Para modo, aí ela está competindo 12 em 12 semanas, estive no Campeonato Mundial Abu Dhabi, e teve seus alunos que subiu pódio, que foi campeão. E ele, por ser um bom general, ele é um grande líder. Para modo, ele é o primeiro que está lista no campeonato. O workshop tem a duração de uma semana e é aberto a todos os que estiverem interessados a aprender sobre a modalidade. Essa semana ele está aberto a todo o público que sempre tem vontade e curiosidade de aprender jiu-jitsu. Cima no Tafló, jiu-jitsu hoje é arte de fazer amizade. É bem com muitos alunos que vêm para bem de apoio ali, que nunca conchevam e não fazem amizade. Então, não está aprendendo técnica, é uma técnica de combate, mas não está mais preocupado com o judo, o companheiro a evoluir. Então, é aberto para qualquer público, desde criança até adulto. Tudo é bem-vindo ali. À frente do Fight Nation está um luso cabo-verdiano, Bruno Borges, ou simplesmente Chola, faixa preta de jiu-jitsu, chega com mais 7 atletas para partilharem experiência com os atletas nacionais. Trago para o pessoal que já compete ou que tem ideia de competir. A gente traz uma visão já de um ritmo competitivo. Para o pessoal que está a aprender também dar a iniciativa do jiu-jitsu, o que é o jiu-jitsu, o que é a defesa pessoal, qual é a filosofia por trás do jiu-jitsu. E está aberto a todo mundo, não só a quem já fez jiu-jitsu, mas a quem nunca fez. Também acho que esse é o grande público que a gente quer atingir. A Fight Nation é uma equipa que temos em Portugal, temos em Angola e temos agora também em Cabo Verde. Estamos a crescer. Vez por ano também conseguimos abrir na Guiné, que são atletas que a gente tem mais contacto em Portugal, visto que nós somos todos filhos de pais Paulo Lopes. Então temos a tendência em abrir na terra dos nossos pais e expandir o jiu-jitsu para lá. Há mais cabo-verdianos em Portugal que estão nesta equipe? Sim, temos muitos cabo-verdianos, angolanos. Temos, não só na nossa equipa, mas temos muitos cabo-verdianos a fazerem jiu-jitsu e a sagrarem-se campeões mundiais, europeus, etc. Temos muita referência no jiu-jitsu para Cabo Verde. Acho que é só uma questão agora de mais de visibilidade. Na Europa são muitos praticantes. Chola quer unir os melhores e atacar os lugares cimeiros a nível mundial. Cada vez mais estamos todos a fazer um trabalho para levar Cabo Verde ao pódio, tanto o pessoal que nasceu lá como o pessoal que nasceu cá, e estamos a tentar unir-nos mais, não só aqui em Cabo Verde, mas também em Portugal e pela Europa fora. Durante esta semana, os visitantes, além de ensinar mais sobre o jiu-jitsu, têm humildade suficiente para aprender com o que os cabo-verdianos têm para ensinar.